Estrela da Penha que me faz sofrer e até mesmo chorar. Vou lembrar a alegria com que eu sentia, o forte laço de amor que nos unia. Quando eu tinha 5, 6 anos, meu pai era atração nos shows do Velho Heitor, né, como sambista, como percussionista. E na época de outubro, na época da Festa da Penha, ele reunia a família toda, os vizinhos, né? Iam todos numa romaria. Era muito legal, a gente levava coisas, minha mãe preparava um dia antes os piqueniques, as comidinhas e tal, para a gente acampar naquela grama lá do Parque Xangai, lá dentro da Penha. Fazíamos piquenique ali na ladeira da Penha, curtia muito o Parque Xangai, brincava aqueles brinquedos todos. E curtia os sambas, pagode, ficava com meu pai assistindo, comendo cocada, aqueles docinhos todos que vendem ali nas barraquinhas, também tradição, maçã do amor. Aos 7 anos de idade, foi a primeira vez que eu visitei a Igreja da Penha e, por conseguinte, numa festa da Penha. Vim acompanhado pelo meu pai e aqui me deparei com uma multidão imensa de fiéis. Eu morei aqui na Irmandade muitos e muitos anos, com meus pais eram funcionários da Irmandade, nesta época, em 1952, quando eu nasci, e tive uma infância maravilhosa, né? Acompanhei muitas e muitas vezes, em garoto, a grande festa tradicional da Nossa Senhora da Penha, né? Porque eram milhões e milhões de pessoas que vinham à nossa festa, né? E tinha um barraco, os portugueses vinham com os caminhões enfeitados, tinha também a questão das balas, né? Das balas, das petecas, né? Então eu fui criando nessa vida aqui dentro dessa Irmandade. Ali é a Vila Cruzeiro. Tempo de garoto, eu brincava de piúdo e tal. Sempre participando da festa da Penha, entendeu? E tinha os portugueses aqui que faziam festa também. Tinha um jogo de peteca que era muito interessante, a gente jogando peteca e tudo aqui na época. Entendeu? As escolas de samba aqui do Rio de Janeiro, Mangueira, Portela, Salgueiro, vinham tudo aqui para fazer. Eu era pequeno, vim com meus pais para cá e era uma alegria tremenda você estar aqui. Você tinha coreto, você tinha brincadeiras e tal. Então, essa é a lembrança que eu tenho aqui na Festa Nacional da Penha. Inclusive, era um mar de gente. Do músico que vinha de fora com os músicos daqui, que tornaram a Penha a célula maior do choro escrito no subúrbio da Leopoldina. Eu costumo dizer, o chorão que não morou no subúrbio da Leopoldina não é chorão. Abel Ferreira, Djalma Ferreira, aquele o Dino, Paulo Moura não é chorão, mas morou, Baden Powell, Paulistinha da Frota, o Maurício Carrilho. Desde o início da festa, houve aquela preocupação, quer dizer, dos portugueses em prestigiar a festa Nossa Senhora da Penha. Português, nasci em Espiunca. Eu vim aqui e gostava muito das músicas das bandas que tocavam aqui. Geralmente bandas portuguesas, tinha algumas portuguesas, inclusive meu sogro tocou aqui também. Tinha gente que dançava aqui nessa larva aqui, eu não sei se ainda tem. Ficaram na minha cabeça até hoje. São a peteca, o cordão de balas, o chope preto cascatinha, o chouriço, cocadas, paçoca, pastel de Belém, pastel de Santa Clara. Eu tenho até um episódio interessante, que
numa dessas festas, num desses domingos da festa de Nossa Senhora da Penha, um irmão meu se perdeu. Então foi uma dificuldade para encontrar, porque no meio daquela multidão, se alguém se perdesse ali, para achar uma dificuldade. A importância da festa da Penha para os moradores da Penha é porque são quatro domingos de alegria, de felicidade. Além de que muitos só vêm mesmo à igreja para poder pagar a sua missão como fiel no mês de outubro, que é para a festa da Penha. Quando a padroeira realmente chama todos eles para vir orar e para vir receber a bênção. Então é muito importante. Mas eu acho mais importante ainda para a Penha, porque vem pessoa do mundo inteiro aqui visitar. E para a gente dar até para os moradores faturar um dinheirinho com isso. Capoeira oficialmente começou na Festa da Penha no ano de 1908, pelo um capoeirista muito brigão, chamado Manduca da Praia. O Manduca da Praia, ele arrumava várias confusões na Festa da Penha. Teve, inclusive, dizem que teve uma vez que ele brigou com 30 homens e o pôs a correr sozinho na mão. E depois disso apareceu outros capoeiristas, porque ele não pertencia a nenhuma malta. Aí apareceu outros capoeiristas e fizeram amizade com ele e surgiu o início da Roda da Penha com um toque de berimbau, com aquela felicidade que é até hoje. Mãezinha lá do céu, eu quero.
desde a minha cabeça sua pobre morada. Divina instituição, bomba sagrada, fazei da minha cabeça sua pobre morada. E fiz uma promessa para o meu irmão, que tem mielo meningocele, né? É uma formação congênita na espinha, né? Onde os médicos sempre falaram que ele não ia andar, não ia enxergar e ficar retardado, né? Mas graças a Deus eu vim, né, subir de joelho, né? Mas o que eu fiz na época, para mim, valeu tão a pena, sabe? Eu ver o meu irmão, né? Não anda perfeitamente como a gente, mas anda, é feliz. A senhora está me fazendo lembrar que há uns 2 anos atrás eu vi uma família subindo a escadaria de joelhos. Era pai, mãe e 3 filhos. Aí eu, quando vi aquele grupo de 5 pessoas subindo a escadaria, aquilo me chamou a atenção, né? Aí eu perguntei, vocês estão pagando uma promessa, vocês são da mesma família? Somos, sim. Aí eu perguntei, mas poxa, mas todos fizeram a mesma promessa? Fizemos, sim. Aí eu perguntei, mas isso não é muito sacrifício? Só para testar também, não é muito sacrifício subir a escadaria de joelhos e tal? Aí eles falaram, olha, a graça que nós recebemos é infinitamente maior do que o sacrifício que nós estamos fazendo. Promessas para Nossa Senhora da Penha, igreja pela qual eu sou devoto, a santa que eu tenho devoção. Foi quando meu pai, na década de 50, ele sofreu um derrame cerebral. Se ele se recuperasse, eu subiria, como de fato eu fiz. E a segunda vez, eu já casado, a minha esposa teve um problema renal. E eu prometi que se corresse tudo bem, eu iria. E graças a Deus, essas 2 vezes eu fui. Da festa da Penha, o motivo maior, a marginalidade, a criminalidade, o medo dos frequentadores, porque foi uma fase muito difícil, né? E o pessoal tinha medo da violência. Então foram se afastando aos poucos. E teve um cara que veio me questionar, me chamou, o senhor Jorge Nascimento, digo, senhor, pô, você escreveu que a festa da Penha acabou? Eu digo, você precisa, qual é a sua idade? Ah, eu tenho 20 e poucos anos, eu tenho 70 anos. Eu tinha 70 anos. E convivi com a festa da Penha. Agora, se você me negar que a festa da Penha, o que tem lá na Penha hoje é igual antigamente, se você me dizer, você está mentindo. Concorda comigo?
Então eu falei a verdade, meu amigo. Essa festa grandiosa que existia no passado, hoje não existe mais, porque a administração proibiu as barracas das escolas de samba. As barracas que ficavam lá fora. E eram milhares de sambistas que vinham e sustentava sexta, sábado e domingo o pagode lá fora. Assim como o samba duro, assim como os batuqueiros, assim como os capoeiristas. Então essas barracas saíram, acabou aquela animação no Largo da Penha. Nós então passamos a desistir de ficar lá fora e ficou do jeito que está hoje em dia. São 378 anos de festa, é uma das festas mais antigas do Brasil. Então a festa já teve várias fases, né? Já teve o auge, né, em que, em média, 120 mil pessoas por domingo, isso durante todo o mês de outubro. Depois houve um declínio por vários fatores. Aí foi decaindo, a violência e tudo. O povo foi deixando de participar. Aos poucos foi minguando, até que acabou. Inclusive chegava o mês de outubro, que é o mês da festa da Penha, que você olhava para a igreja e você não via ninguém subindo as escadas. Hoje você já vê a escadaria cheia, e antigamente era super lotada. De baixo você via aquilo assim de gente. Depois, os espingados, o medo. Claro que naquela época havia, era a época da imigração, vinham muitos portugueses para o Rio de Janeiro, que são muito devotos também de Nossa Senhora. Com o correr do tempo, as coisas foram diminuindo, não houve mais essa imigração, os portugueses deixaram de vir para o Brasil, então ocorreu que essas pessoas então diminuíram a afluência ao santuário. Mas eu considero que foi falta de participação de quem deveria participar com maior ênfase, principalmente a igreja. Se a igreja tivesse participado no seu todo, em toto, né, fazendo aqui na Leopoldina, por exemplo, nós temos 40 igrejas, se todas elas chegassem na festa da Penha, nós teríamos resgate facilmente, uma questão de boa vontade só. Eu acho que tinha mais pureza, era uma coisa mais democrática, religiosa, porque é uma democracia religiosa, a igreja não interferia tanto, quer dizer, interferia, tinha aquela separação do pessoal do afrodescendente das religiões, né, Umbanda, Candomblé, eles separavam, sim, nas barracas lá fora. Então as pessoas subiam e tudo, mas aqueles rituais de samba era fora daquele quadrado da igreja, cada qual no seu quadrado tinha essa coisa. Então eu acho que é isso, a minha opinião é essa sobre a mudança toda dessas festas populares, ainda mais a festa da Penha, que no nosso subúrbio da Leopoldina, que era a coisa mais linda. Porque eu que era costume ir a essas festas, devido à violência, as coisas todas, eu parei de ir. Eu resido aqui há 75 anos. Gostaria muito que ainda, na minha velhice, eu ainda pudesse voltar a frequentar lá, como na minha mocidade eu consegui chegar, consegui ver roda de samba, pessoal cantando, todo mundo se respeitando, sem problema de nada. Nossa Senhora da Penha, rogai por nós! Alô, Penha! Quanta emoção, Nossa Senhora da Penha, iluminai os nossos corações. Oh, Penha! Em relação ao resgate da festa da Penha, como havia na década de 30, 40, 50 e tal,
nós estamos procurando resgatar esses eventos que haviam na época. Inclusive, estamos fazendo a restauração dos coretos, onde as bandas tocavam, as bandas de músicas tocavam e animavam, né, a festa na época. Se fosse voltar no tempo, aquela festa da Penha, daqueles tempos, né, com aquela pureza, aquela poesia, seria muito difícil. Eu acho que teria que ter mais rodas de rasteira de capoeira, os malandros usarem novamente navalha e não a R-15, nem esses fuzis, que amedronta muito a população, né, que assusta. Então teria que ter esse controle. Para voltar, tem que ter essa reciclagem, né? Do pessoal da malandragem, do pessoal afrodescendente participando com as barracas, não tão comercializada como é agora. Né? Quais as maneiras que nós teríamos para o resgate da Festa da Penha? Primeiro, os meios de comunicação, todos eles, né? Jornal, rádio, TV, etc. E tal. Também os órgãos governamentais poderiam colaborar com a Festa da Penha, através das secretarias de cultura, de turismo. A festa, ela sempre se realizou. Nunca se deixou de realizar a festa de Nossa Senhora da Penha durante o mês de outubro. Agora, não havia assim uma afluência tão grande de público. Nós agora estamos resgatando de novo a festa, né? E já o público está voltando. Eu tenho a convicção de que o Rio de Janeiro, sem o santuário de Nossa Senhora da Penha, não seria o Rio de Janeiro. Então, o santuário, também com várias providências que nós estamos tomando, de melhorias, né, de restauração do santuário, e os bondinhos, não é, que também facilitam o acesso ao santuário, tudo isso são iniciativas que estão contribuindo para que o santuário de Nossa Senhora da Penha volte a ser valorizado. Três locais que dão uma característica muito, muito peculiar ao Rio de Janeiro. É o Cristo do Corcovado, é o Pão de Açúcar e o Santuário de Nossa Senhora da Penha. Cristo.